Boa tarde, muitíssimo boa tarde. O nosso Band Mulher está no ar. Sejam bem-vindos a mais um programa. E hoje nós vamos falar em exploração sexual infantil. No final de semana, dia 18 de maio, foi o Dia Nacional do Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. E lógico que o Band Mulher não poderia deixar a data passar em branco. Aqui no estúdio, nós vamos conversar com a psicóloga Glícia Brasil, que trabalha no Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, onde discute processos relacionados a crianças e adolescentes. E a Elisângela Ribeiro, que é advogada, presidente do Instituto Brasileiro de Direito de Família de Londrina. Vai estar também aqui com a gente, ainda hoje, a Andrea Taubman, que é autora do livro Não Me Toca Seu Boboca. Ela já esteve aqui com a gente, mostrando o livro para a gente, falando desse tema tão delicado, que trata sobre esse mesmo assunto, como eu já falei. Ainda hoje também, o dramaturgo Herton Gustavo Grato, que é autor da peça Moléstia, vai estar aqui com a gente. Sejam bem-vindas. Olha, eu estava conversando, né, com a diretora do programa, a Tininha, a gente estava discutindo, é um tema que a gente sempre... Boa tarde, de novo, sejam bem-vindas. E que eu gostaria muito, né, de sempre falar aqui no programa de assuntos que fossem realmente, assim, leves, que trouxesse suavidade à nossa vida. E não de um tema que a gente tem que abordar. É nossa obrigação, a gente está na mídia, a gente tem que alertar famílias, né? Temos que alertar adolescentes, a função da mídia, a minha função como comunicadora. Uhum. Mas eu já começo o programa, sabe, Glícia e Elisângela, assim, é muito triste, porque são 250 mil crianças e adolescentes, uhum, né, abusadas sexualmente, vítimas de exploração sexual. Né? Então é muito triste. Você, como psicóloga, há mais de 20 anos fazendo, uhum, esse trabalho, uhum, eu imagino, Glícia, que você já tenha escutado e tenha estado com crianças. A gente falou da inocência, sim, gente, que é tão lindo uma criança, um adolescente que está descobrindo o mundo e já viveu uma situação tão complicada dessa, não é? Então, é muito difícil trabalhar com esse tema, porque é um tema que remete a uma situação de muita dor, de muito sofrimento para a família, e de nós profissionais nos remete a uma grande impotência. Na verdade, quando o Estado tenta intervir na família para tratar essa questão disfuncional do abuso sexual, a família já está em sofrimento há muito tempo. Eu sou psicóloga do Tribunal de Justiça do Rio e trabalho atendo crianças vítimas de violência sexual quando há processos relacionados a essa demanda, seja na vara de família, seja na vara criminal. E aí nós, o meu papel é conversar com as crianças, com os adolescentes, nessa situação do que aconteceu, para que eu possa ao final fazer um laudo informando ao juiz. E aí a gente vai chegar mais de perto na família e ver como é dolorido, como é sofrido, como é difícil, né, falar desse tema, porque primeiro a criança não quer falar sobre isso. É muito difícil a criança querer falar do abuso. Há uma diferença técnica que é importante ser colocada também. Dia 18 foi o dia do combate à exploração. Eu ia te perguntar a diferença do abuso, sim, e da exploração, né? Porque são diferentes. É diferente. O abuso, ele é um termo genérico que é utilizado sempre que um adulto se utiliza de uma criança ou de um adolescente para ter gratificação sexual, ligado a uma gratificação pessoal dele. Isso prevê, isso tem como prévia uma relação que ele tenha com a criança ou com o adolescente, uma relação de confiança, onde ele tenha uma proximidade, uma possibilidade de se aproximar daquela criança e ele abusa dessa relação que tem de confiança com a criança, né, para obter a gratificação dele. A exploração é diferente porque a exploração fala do mercantilismo, tem a finalidade de ganho pecuniário. Então, a exploração é quando você utiliza uma criança para obter dinheiro através do uso da criança no trato sexual e aí você explora aquela criança na sexualidade dela, né?
O que é que você tem, todos esses anos, né, vivendo essa situação, e no Brasil, Glícia, principalmente, a gente sabe que, na maioria das vezes, são da família ou pessoas muito próximas à família, né? Elisângela, eu acho que você, né, Nos casos que a gente vê, eu sou advogada da área de família, na verdade, né? Então, na minha área, não é onde investiga-se exatamente se aconteceu ou não abuso, mas é onde aparece normalmente os abusos. Normalmente, nas disputas de família, às vezes a gente está cuidando da família entre tantas coisas e aparece o abuso. Né? Então, é situações delicadas, como a Glícia disse, são situações onde a família já não está bem, já está toda uma disfunção e ainda vem um fato desse que é difícil de tratar, que é difícil de provar e que a gente tem que cutucar uma situação tão delicada, como a Glícia falou, às vezes eles não querem falar. Só para a gente entender, né, quer dizer, então, que a família já está passando por uma desestruturação, que é uma separação. Isso. E neste momento, vocês acabam descobrindo que houve algum tipo de abuso de algum dos lados? Sim. Sim. Isso. Exatamente isso. Na fase em que nós trabalhamos é a fase processual. Isso. Como que vocês acabam descobrindo isso? Através do comportamento mesmo da criança? Olha, através do comportamento, a mãe que vai perceber mais, ou quem está dentro da família, né? Eu vejo que é isso, né? As escolas às vezes trazem, né? E eu também tenho muitos processos que a mãe já decide separar quando já descobre um abuso, né? Então tem toda essa situação também, né? Bom, didaticamente, tecnicamente, nós temos o abuso intrafamiliar, que é praticado por alguém dentro da família, ou o abuso extrafamiliar, praticado por um membro estranho da família, um vizinho, um membro estranho, mas de alguma forma conhecido da criança, né? No caso do turismo sexual infantil, isso é exploração de criança, né? A pornografia também é exploração de criança. O abuso, ele se dá basicamente com uma interação, a princípio, ingênua. O adulto se aproxima, oferece uma atenção, oferece uma bala, oferece um dinheiro para a criança comprar uma merenda na escola. E a partir daquele vínculo que ele vai estabelecendo com a criança, de confiança, geralmente, Gardênia, é importante que se diga isso. Eu vou dizer agora para quem está em casa, como técnica para que a gente possa informar as famílias. O abuso, ele precisa ser falado, ele precisa ser colocado como algo que não é... Nós temos um mito de achar que as pessoas que abusam de criança são aquelas pessoas estranhas, maltrapilhas, esquisitas, barbudas e que ficam na praça, escondidas atrás do muro. É, isso vale também, né, Glícia, para a gente ver o quão importante é a gente não ficar estereotipando as pessoas. Isso. Porque de onde menos se espera, às vezes, é uma situação complicada. Isso, esse é o ponto. Isso. A questão do abuso é uma interação que vai se dando de forma gradativa, onde a pessoa vai abusando da confiança da criança e, ao final, a criança estabelece com essa figura, com esse adulto, uma relação de confiança, onde a criança não entende direito o que está acontecendo, porque a criança é ingênua, e a criança, quando se dá conta de que está acontecendo alguma coisa estranha, que ela está sentindo um constrangimento, daí ela começa a sofrer ameaça desse adulto que pratica o abuso. As ameaças em geral são: eu vou matar você, eu vou matar a sua mãe, ou eu vou matar o seu pai. E aí a criança passa a estabelecer com aquele abusador o que se chama de síndrome do segredo. É o segredo o principal aliado do abuso. É isso que mantém a criança se relacionando com esse adulto. E é só rompendo com esse segredo, e aí vai o meu recadinho, né, para as famílias, né, como técnica, como pessoa que está lidando com essa realidade. É só quando alguém da família percebe no comportamento da criança um gesto diferente. Isso que eu te perguntar, você como psicóloga, eu acho importantíssimo, não é, Elisângela, falar para a gente, eu sou mãe, né? Como que a gente, meu filho tem 9 anos, né? Eu sou muito, assim, converso muito com ele. Inclusive, a gente vai receber a autora, né, do livro aqui no programa, importantíssima, a Andrea, que eu li com ele. Primeiro ele leu sozinho, ele adora ler, ele leu sozinho, e eu perguntei o que você achou do livro. Ele começou a fazer as ponderações dele.
E depois eu deitei com ele, li de novo e comecei a explicar. É importante para nós, pais, mães, pessoas responsáveis, né, pelos pequenos, a gente conversar sobre esse assunto, informar de alguma forma para que eles fiquem atentos. Isso que eu estava conversando, sim, com a Glícia, no caminho nós duas conversando sobre isso, ela me falando, sim, a gente tem que ensinar a criança o que é diferente, o que é carinho, sim, e o que é abuso, né? O que é carinho não incomoda, né? Isso. Nós conversando isso sobre isso, a Glícia pode falar melhor. Isso. Mas não incomoda. Então, se está incomodando aquele carinho, será que é carinho? Isso. Então, assim, e das pessoas próximas, a gente falou, eu comentei da família, mas a gente sabe, como a Glícia disse, tem proximidade, às vezes é um professor, eu também tenho filhos, e eu tenho muita preocupação com isso, e a gente conversa abertamente, quando, se alguém passar a mão em você, quando você vai ao banheiro, vai sozinho, não, tem de uma idade pra cima, o tio não precisa entrar no banheiro com você, né, porque a gente sabe que às vezes, no meio de tanta gente boa que trabalha com criança, tem as pessoas que não, sim, são, sim, né, e eu falo também a questão do lobo mau, né, sim, e essa questão do que não é, não são os caras de malvados que vão abusar de vocês. Eu acho que regras básicas são importantes, assim, a gente pode conversar com a criança, porque a gente precisa romper com esse tabu de não falar da sexualidade. É muito importante a gente falar de sexualidade com criança, e de uma forma que a criança entenda, sem entrar na intimidade da criança e sem retirar da criança a ingenuidade. Nós podemos, por exemplo, conversar com uma criança dizendo assim, filha, olha, se alguém pedir para ver, porque nós vamos à praia, como é que a gente vai à praia? A gente cobre a parte de cima e cobre a parte de baixo, certo? Se alguém pedir para ver o que está dentro, você não mostra. Porque se está tampado na praia, é porque não é para ser mostrado. Exatamente. Então a gente pode ir dando exemplos práticos. Se alguém te tocar de um jeito que você não gosta, você fala o que você não gostou. Porque o carinho bom, o carinho que abraça, o acolhimento, não gera constrangimento para a criança. A criança, intuitivamente, ela sente quando um gesto foi de constrangimento. E aí a gente pode conversar com ela. Se alguém te tocar de um jeito que você não gostou, você fala. Isso, importante. A gente, né, vai só para um rápido intervalo, depois a gente vai continuar falando sobre esse assunto com a Glícia e a Elisângela. E a gente vai ter também daqui a pouco a Andrea Taubman para falar um pouquinho desse livro que eu achei incrível. Inclusive ela falou, meninas, quando ela esteve aqui comigo, que demorou 7 anos para buscar uma forma correta para escrever e abordar esse assunto. Eu achei muito legal, ela é uma autora que ela se preocupa muito, ela escreve para crianças, é super conceituada. Hoje também aqui no programa, o Ayrton Gustavo, que é grato, que ele tem uma peça que também aborda sobre esse assunto, moléstia, tá? E na hora do nosso café, eu vou conversar com o Délcio Luiz, né? E ainda temos a nossa diva de hoje aqui no programa, não sai daí, tá? Somos pais, mães, responsáveis. O Band Mulher está aqui hoje abordando esse assunto que é muito importante, pensando em você, né? Pensando em você, em mim, para que a gente possa alertar os nossos pequenos e evitar esse mal tão grande e tão sério, tá bom? Eu te espero daqui a pouco. Este é o retrato falado de um vilão em potencial do dia a dia de um bebê. Sempre macias e aconchegantes, costumam atacar no momento de maior vulnerabilidade, a hora do sono, podendo sufocar e mudar radicalmente a vida de uma família. A última vez que foram vistas, as almofadas estavam dentro de um berço, aguardando apenas um descuido para agirem. Sem supervisão, até os objetos mais inofensivos podem representar risco para o seu filho. Previna acidentes. Acesse criançasegura.org.br e saiba mais. De volta com o nosso Band Mulher, e para você que está chegando agora hoje no programa, a gente está conversando sobre exploração sexual infantil. Além da Glícia e da Elisângela, que já estavam aqui comigo, agora chegaram, né? E quem está aqui comigo é a Andrea Taubman, que ela é autora do livro Não Me Toca Seu Boboca, né? Eu li, meu filho leu, ela da outra vez que esteve aqui a gente conversou, Miguel até já deu o parecer dele, eu até fiquei de gravar
para te mostrar o que ele achou, porque é interessante, né? Pedir essa opinião das crianças. E quem está aqui comigo também para a gente conversar, né? Debater um pouquinho esse assunto, que eu até já falei, é um assunto que eu gostaria de não ter que abordar. Eu gostaria que não existisse, mas infelizmente, como existe, é nossa função, nossa obrigação estar aqui, né, abrindo esse espaço para que a gente possa ajudar, né, as pessoas a entenderem, os papais, as mamães, explicarem aos seus filhos, a gente trabalhar a cabecinha dos pequenos para que eles nunca passem por uma situação dessa. Daí o Gustavo, Ayrton Gustavo Grato, né, que é o autor da peça Moléstia, também está aqui com a gente. O dia 18 foi estipulado como Dia Nacional do Combate à Exploração Sexual. E justamente por conta de um caso de violência que aconteceu nesse dia em 1973. Uma situação que aconteceu há mais de 40 anos e que até hoje se repete, infelizmente. Daí fica uma pergunta para todos nós, né? Até quando? Até quando os nossos pequenos, os nossos adolescentes vão sofrer com esse tipo de situação constrangedora que deixa problemas sérios, né, psicológicos, e a gente tem sim que discutir para a gente tentar pelo menos alertá-los. Não é isso, Andréa? Seja bem-vinda. Obrigada. Seja bem-vindo. Ayrton, parabéns pela peça. Eu acho que a gente tem que, através da arte, através da leitura, né, trazer esses temas para que a gente seja uma sociedade pensante, né, pais atuantes, como a Glícia já falou, que não tenham vergonha de falar com os seus filhos. Porque se a gente alerta em casa, que eles confiam na gente, eles não vão ter ninguém na rua tentando fazer alguma coisa que não seja certo. Não me toca seu boboca. Gente, achei maravilhoso. É lindo, ai, né? Que bom. Glícia, você já leu? Já li, eu trabalho com esse livro no tribunal. Eu utilizo o livro como uma cartilha, de maneira que nos atendimentos com criança a gente vai contando histórias e conversando, e aqui tem toda a dinâmica da interação de uma maneira lúdica, de uma maneira que a criança não perde a ingenuidade nem a inocência, e a gente vai mostrando as gravuras e perguntando, e aí, o que que você vê, o que que você acha? Eu leio, a gente faz teatrinho. E o que a maioria delas acham? Entendem tudo o que a gente está falando, entendem que quando um adulto se aproximar de forma estranha, a gente precisa noticiar. Isso é um jeito muito incrível que você achou de estar colaborando com um tema desse, porque se a mãe está desconfiando que está tendo algum tipo de abuso, uma saída excelente, né? O que a Glícia falou, sem tirar, sem colocar a coisa, sem tirar, você vai ler e você vai dali tirar várias coisas que você precisa da criança. Vai tratar de um tema tão delicado de uma forma tão gostosa ao mesmo tempo, né? Misturou muito bem, você está de parabéns. Ai, obrigada. Andréa, a gente já falou da outra vez, mas eu acho que hoje, né, já que é um tema específico, é o que te motivou. Eu até comentei com as meninas que você demorou 7 anos, você comentou, foram 7 anos para escrevê-lo. Conta pra gente, o que mais te motivou? Bom, eu sempre falo que foram duas questões muito sensíveis. Eu sou mãe de 2 meninos, agora eles já são adultos, né? Uhum. Mas eu me enrolei para falar sobre isso, eu confesso. E olha que eu venho assim de uma família, principalmente minha mãe, falava de tudo com muita serenidade, não tinha muitos mistérios, embora eu seja de uma geração que a maioria das famílias não falava de quase nada, é verdade, né? Mas a minha mãe era uma pessoa muito esclarecida. Então, assim, não tinha assunto tabu na minha casa. Mesmo assim, quando eu tive que falar com meus filhos, foi difícil. Em 2000, eu fui fazer um voluntariado. Eu iniciei um voluntariado num abrigo. Um abrigo que recebia crianças vítimas de maus tratos, em risco social, e algumas vítimas de violência sexual também. E foi nesse abrigo que eu conheci essas duas realidades que normalmente a gente não tem, assim, de um modo geral, não se tem muita oportunidade de conhecer. Eu costumo dizer assim, que ser voluntário num abrigo, todo mundo devia experimentar pelo menos uma vez na vida, passar um tempo num voluntariado desse, porque muda completamente a tua perspectiva, muda o teu olhar de tudo, sabe? De mundo. É uma experiência radical que eu recomendo fortemente, né? É verdade, porque a gente acaba, né, que sai
digamos, da nossa bolha, né? Sim. Exatamente. Saímos daquela bolha. A gente não tem nem ideia, às vezes, do que acontece lá fora, do que acontece com outras famílias. Algumas, assim, e você observa, eu falei para as meninas também, em Recife eu ia muito a um abrigo lá, passei um tempo indo, fazia um trabalho, abri no programa que eu tive em Recife muitos anos, Ação Social. E sempre eu, todas as matérias relacionadas à ação social, eu que ia fazer, eu fazia questão. Daí eu me apaixonei por um abrigo especificamente e eu comecei a ir ao abrigo, mesmo quando não, para trabalhar, para levar ao ar, para trazer o que eles precisavam. A gente colocava muito no ar para buscar as necessidades deles. E tinha crianças violentada, situações assim que você não imagina. O próprio pai, muitas vezes, a mãe que levava para pessoas de fora para poder ter dinheiro, ganhar um dinheiro, né, a exploração. Posso colocar uma questão? Isso é um outro mito em relação ao abuso, de achar que o abuso ele está relacionado a uma camada de um poder socioeconômico mais baixo. E isso não é verdade. Eu sei disso muito. Isso é um mito importante da gente desfazer. O abuso acontece em todas as camadas sociais. O que ocorre é que a pessoa que é um pouco mais abastada, ela acaba não tendo coragem de noticiar esse fato, de não tornar público. Porque uma dinâmica interessante que acontece na família vítima da violência sexual é que a família se fecha como um sistema de autoproteção. Sim. Ela não deixa isso levar para fora. Então, geralmente, a vítima é expurgada, é colocada para fora como sendo a culpada, como sendo aquela parte podre da família que ninguém quer tomar contato. E a família se protege enquanto célula, então não noticia o fato. Só um acontece, Glícia, de você ter situações, então, da própria mãe, o próprio pai, não proteger? Vários casos. É o que acontece na peça, por exemplo. É isso que eu te perguntar agora um pouquinho da peça. Sim. Fala pra gente, por que que você resolveu escrever? Então, eu gosto de contar histórias, mas eu gosto de contar histórias onde eu possa também propor alguma espécie de pensamento, fazer alguma espécie de reflexão sobre algum tema. E eu escolhi falar sobre o autismo como, inicialmente, como um pano de fundo para contar a história, para falar sobre um personagem que sai da cadeia e é acusado. Enfim, ele tem esse antecedente e quando começa a moléstia, ele está tentando reconstruir a vida dele em uma cidade do interior e esquecer isso que aconteceu com ele anteriormente. Mas quando ele chega nessa cidade, ele é acusado desse abuso com esse garoto, um ex-presidiário. Isso faz com que ele tenha responsabilidade sobre esse ato. E, ao mesmo tempo, a família dele, que também, como você acabou de falar, é uma família que tem posses, ela acaba, em nome dessa reputação, ela acaba tentando abafar a história. Perfeito. Né? Isso. O que seria o contrário, né? Como eles têm posse de um poder socioeconômico... E político. Político. Eles teriam a faca e o queijo na mão para denunciar, para expor a situação. Eles fazem o contrário. Eles recuam em nome do quê? Em nome da família. É, em nome de um nome da família, em nome de uma imagem. E quando você disse que a gente tem que orientar os nossos pequenos para o que acontece na rua, eu acho muito importante também falar sobre isso, porque em casa, a maior parte dos abusos acontece, na verdade, com alguém que está muito perto da gente. Né? Eu acho que moléstia... Eu decidi escrever também para falar sobre isso, para fazer essa denúncia, para levantar essa questão do que está ao nosso lado. O perigo pode estar muito perto, né? E o diálogo acaba sendo a maior munição. O diálogo... É a verdadeira defesa. E o amor, né? E o amor, porque quando você coloca o amor como base, você não vai deixar de de conversar sobre, de denunciar, por conta de outros valores, como... Sim. Adaptação familiar. Exatamente. Né? E na peça acontece isso.
Quando a Mabel e o Breno, eles descobrem que o filho está sendo abusado, eles resolvem... Eles resolvem não chamar a polícia. E o que a peça levanta é o porquê disso. Então, o espectador, ele é convidado a duvidar ou a suspeitar de todas as personagens. E isso é interessante, por quê? Uhum. Porque, tanto assim, na peça do Ayrton, né, Moléstia, uhum. Levanta várias questões que eu coloquei, obviamente, para a criança, uhum. né, por exemplo, quando a Ritoca diz assim, fiquei envergonhada, tive medo de que achassem que era eu a culpada por ter uhum. entrado nessa tremenda enrascada. Uhum. Porque é uma das coisas que acontece... Mas acontece. É isso, é o abusador, uhum. né, uhum. Dizer para a criança, ó, foi você que quis, hein? Uhum. Eu não tenho nada com isso. Gente, nunca uma criança... O pior que acontece, se a gente der uma olhada, por exemplo, quando a mulher é violentada, sim, geralmente exatamente. A mulher que é culpada. Gente, você usou roupa curta, mas o que será roupa que ela curta. Fez, né? Que roupa será que ela estava usando? Isso. Qual a atitude dela? Mas que bom que esse geralmente está ficando bem, né... Bem desuso, bem desuso, e esse geralmente está cabendo só na boca, ultimamente, de pessoas reaças, né? Isso. Que ainda conseguem ter essa capacidade de... Inverter completamente a situação. Como é que uma criança pode ser culpabilizada ou responsabilizada? O adulto é sempre responsável, tanto que a gente sempre fala, uhum. o adulto responsável. Até isso. naqueles informes da escola, sim. não veio o quê? Responsável. Verdade. Não é a criança responsável, é o adulto responsável. Então, isso eu acho que a gente tem que falar sempre. Outra sim. coisa que sempre tem que ser falado, que eu adoro dizer isso, gente, escute a sua criança. Verdade. Adoro Para isso. de deslegitimar o que a criança isso. está dizendo. Adoro Esse isso. negócio de criança não tem querer, criança mente. Eu acho que é também escutar. Criança inventa. Como é que ela vai inventar uma coisa dessa se ela não tem sim. repertório? Posso fazer uma parte? Deve. Nesse ponto em especial, eu tenho uma outra visão do ponto de vista técnico. Às vezes, dependendo do contexto em que a notícia se dá, possível que a criança diga que aconteceu algo quando na realidade não aconteceu algo. Existe uma grande discussão a esse respeito dentro do espaço do âmbito do Poder Judiciário por conta da Lei da Alienação Parental, uhum. que é a Lei 12.318 de 2010. Lá no artigo 2º, inciso 6º, tem um artigo que diz assim, a falsa notícia, se não for comprovada, é considerada ato de alienação parental. E a alienação parental, ela é um abuso moral contra a criança, está na lei, e ela tem consequências legais punitivas para os pais. Então, se o adulto falar algo do outro genitor e não comprovar, ele pode ser acusado de praticar alienação parental e com isso perder inclusive a guarda do filho. Então, é uma discussão que existe se é alienação parental ou se é abuso. E aí eu digo assim, enquanto técnica, entre um caminho e outro, tem muitas coisas que podem ser. Uhum. Não necessariamente uma notícia complexa, é verdadeira. Né? E não necessariamente ela também é a criança... Porque a criança pode, estando no conflito dos pais, falar algo que não seja exatamente aquilo que aconteceu. Vou te dar um exemplo prático e rápido. Exemplo. Filha foi passar o final de semana na casa do pai. Pai separado, uma menina de 5 anos foi passar o final de semana na casa do pai. A filha chega contando para a mãe que o pai botou a mão na pepeca. A mãe, assustada com aquele ex-marido, porque ela foi vítima de violência doméstica, ela não confia nele e ela inconscientemente tem uma vontade de puni-lo, uhum. ela pode passar a gravar a filha falando isso e de tanto a menina falar isso, a menina começa a distorcer, a mãe começa a fazer perguntas indutivas e aí entre a mãe e a filha se estabelece um diálogo de indução e de cooperação, uhum. onde a criança passa ao final a dizer, papai botou o dedo na pepeca e doeu. Então o que era um simples fato de banho, de um gesto natural de higiene, sim. passa a ser um abuso. Caramba. Isso é levado para a rede de proteção como uma notícia de abuso. É muito sério. Então precisamos ter cuidado, porque a criança nem sempre coloca de uma maneira óbvia e que necessariamente é um gesto de abuso. Deixa eu só chamar o intervalo claro. E a gente volta já, continuando falando sobre esse assunto aqui, exploração sexual infantil. Ainda hoje, na hora do café, eu vou bater um papo com o Délcio Luiz. Não sai daí, a gente volta já.
O olhar de uma criança é muito mais criativo que o nosso. Usar isso para protegê-la é a melhor forma de impedir que acidentes no trânsito aconteçam. Acesse criançasegura.org.br e confira nossas dicas. De volta aqui com o nosso Band Mulher, falando sobre exploração sexual infantil. Eu estou aqui com a Elisângela Aglícia, a Andréia Talman e o Ayrton Grato. A gente está falando sobre exploração, a gente está conversando, informando, porque é importantíssimo que a gente tenha essa consciência, como é necessário, né? Como é importante nós, pais, mães, termos esse diálogo aberto e levar confiança ao nosso filho. A Glícia estava falando, né? A gente sabe que um trauma desse, uma situação dessa, traz um trauma muito grande para a criança. Como que é percebido isso, Glice? Como que a gente pode, como que é feito o tratamento? Olha, a principal consequência de um abuso é a questão da culpa. A criança e o adolescente carregam, ao longo de um tempo, a crença de terem sido os responsáveis pelo abuso. Isso pode gerar no futuro várias dificuldades. Agora, né? Desculpa, psicologicamente, como que a gente compreende isso? Que você é abusado e mesmo assim você acha que é o culpado. Por que acontece? Porque o abuso, ele é um jogo psicológico. Uhum. A pessoa que abusa, ela incute na criança esse jogo, né, de fazer com que a criança se sinta responsável. O abuso, ele é uma espécie de perversão, e o perverso é aquela pessoa que tem um comportamento de usar o outro como objeto e de dizer que o outro foi o responsável por aquilo que ele mesmo fez. Exemplo clássico é a violência doméstica, são as mulheres vítimas de violência. Elas são vítimas, apanham do marido e o marido ainda diz assim: puxa, fulano, você me levou à loucura, hein? Nossa, você me fez perder a cabeça. Exatamente. Ou seja, a pessoa é vítima da violência e ela ainda acredita que ela causou a própria violência que ela está sentindo. O abuso é isso. A criança se sente responsável porque o abusador faz com ela esse jogo. E aí a coisa mais bizarra é quando chega no tribunal a notícia, dentro dos processos judiciais, audiência, juiz, promotor, advogados e o agressor, e ele começa a fazer, o juiz e o promotor, ele começa a ter o argumento como se ele tivesse sido seduzido por uma criança de 10 anos de idade. Seduzido por uma criança de 12 anos de idade. Então, e aqui a Ritoca, ela traz isso no livro, né? Porque uma das coisas que a gente coloca aqui, né? Fica te ameaçando e dizendo que coisas ruins vão acontecer se por acaso você contar, e que ninguém vai acreditar no que você falar, que muda a verdadeira história se fazendo de inocente, tentando te convencer de que quem procurou foi você, eu só quis te acompanhar. Eu acho que você deveria fazer uma peça com a gente, sobre isso. Eu acho, porque muita gente não tem o hábito da leitura, infelizmente nós sabemos disso, mas o teatro, se for uma coisa que as crianças possam ter muito acesso, né, eu acho que seria bem interessante. Mas a Elisângela pode responder pra gente, na hora que está lá, de frente a um juiz, é óbvio que a justiça sabe, né, que uma criança não tem responsabilidade com relação ao abuso desse. Sim, não, com certeza. E nós temos ao nosso lado profissionais como a Glícia, como, né, que tratam de tudo isso. Então isso é importante. A Glícia falou quando vem o falso abuso, né? Sim. Então quando você fica sabendo desse abuso, né, a mãe está percebendo alguma coisa diferente na criança. Ou a criança vem contar, como ela disse, ouve. Ouve, não pergunta muito, né? Não queira você ser o investigador daquele fato. Ouve a criança, dá colo, dá afeto e procura, então, pessoas que são responsáveis por isso, que vão te ajudar melhor. Né? Conselho tutelar, ligar no Disque, né, Disque 100. E daí você vai dar sequência para esse abuso, né, de uma forma melhor, não contaminando essa criança. Isso, né? Muito importante. Não contaminando, não colocando palavras. Essa prova, né? Essa prova, né? E também não deixando, achando que a criança está inventando, isso, que é bobagem da criança. Então, isso, ouve, gente. Ouve a criança. E daí procura meios de auxiliar você a como lidar com esse fato. E eu acho que é importante também, uma coisa que a peça fala,
É, a gente também ouvir o que o filho não está dizendo. Claro. Né? O silêncio do filho. Sim, sim. O, a mudança o comportamento, de comportamento. Exatamente. Uma mudança de comportamento. Na peça acontece, né? Isso. O Thiago, ele muda de comportamento, uhum, e os pais não dão importância para isso. É. Né? Agora, André, você queria falar de. Duas coisas muito importantes, tá, né? Três, aliás. É, dentro do Não Me Toca Seu Boboca tem um informativo que a Childhood Brasil permitiu a gente tirar do site deles, uhum, e transpor para o livro. Isso é uma coisa. Segunda coisa que eu queria falar era deste instrumento aqui, que é o manual, é um guia de leitura, uhum, que esse livro tem, uhum, que foi preparado por pedagoga, foi revisado, uhum, por Glícia Brasil, uhum, né? A gente também fez, aportou, vamos dizer, conhecimento, uhum, e sugestões, tem a sugestão de leitura, tem o antes da leitura, tem adequação, tem atividades propostas. Para educar, porque a gente sabe. Porque na escola é necessário falar sobre isso. Uhum. Porque se o abuso, a maioria dos abusos, das violências acontecem com pessoas conhecidas, onde é que essa criança vai poder se expressar e conhecer isso? Sim. E a mudança de comportamento, muitas vezes, é na escola que ela aparece. É na escola que aparece. Então, os professores têm que estar ligados, uhum, têm que chamar sua família, têm que ver o que está acontecendo. Uhum. Exatamente. Então, eu queria deixar assim, algo bem, bem específico, que é a responsabilidade de todos nós. Nossa. Todos nós somos responsáveis. Artigo, sim, 227 da Constituição Federal. Uhum. Todos nós somos responsáveis. Então, uma das coisas que tem sido, assim, tem me dado muita felicidade é que algumas empresas estão levando a Ritoca como responsabilidade social. Isso. Olha que bacana. Ano passado nós tivemos a Alter Data em Teresópolis, fez um evento chamado Infância Protegida. E todas as escolas de Teresópolis receberam exemplares e fizeram seu dever de casa, uhum, no Faça Bonito, fazendo bonito, vamos fazer bonito. Explicar para uma criança, uhum, o que é, de uma maneira que ela pode, uhum, suportar, porque isso é muito importante. Não, não. Ai, não, mas criança não... Vai ferir a criança? Se for de um jeito... De um jeito, de qualquer jeito, né? Exatamente, se for de qualquer jeito, é provável que vai ferir, sim. Mas se for feito de uma maneira consciente e adequada... Você protege. Por isso que, mais uma vez, eu quero te parabenizar. Porque, obrigada, na verdade, não é, Lisângela, Glícia? A gente, muitas vezes, a mamãe ou o papai não sabe como abordar. Não, né, sabe. Aquele isso tema. Aí, é isso. Aí, através da leitura, vou ler um livro, deita com calma, né, para fazer uma leitura, você vai abordar um assunto que é importantíssimo, né, para alertar o seu filho. Sim. Por isso que desde o momento que ela trouxe, né, a gente falou desse assunto, a gente já montou, né, vamos fazer de novo uma coisa mais específica. E é muito importante. Que bom que eu tenho a Glícia hoje aqui, quero te agradecer. A Elisângela, né, por ter vindo. O Ayrton também, para que Ayrton Gustavo Grato. Tem que falar o nome completo. Sim, porque ele levantou uma bola maravilhosa. Vamos também colocar o pessoal para pensar. Através sobre isso, da arte, você está levando um assunto de suma importância. Eu quero agradecer a todos vocês a participação de hoje. Lembrando, mais uma vez, eu já falei isso para a Andréia, mas vou falar para a Glícia, vou falar para a Elisângela e para você também, Ayrton, que o Banho de Mulher é um espaço aberto, sabe? Eu faço questão de trazer sempre assuntos relevantes. A gente sempre fala do... Hoje eu estou de cabelo cacheado, a gente fala do batom, da roupa. A Elisângela elogiou a roupa aqui da Kizá, maravilhosa. A gente fala porque a gente gosta disso. Nós temos aqui três mulheres extremamente vaidosas, dá para perceber. E um príncipe. Né, o nosso príncipe. Mas eu acho que também a gente aborda todas as quartas-feiras e hoje a gente estendeu um pouquinho, né? Até eliminamos algumas coisas, porque é um assunto tão sério que não pode ser tratado muito rápido, o tempo ainda é curto para isso, para que vocês possam entender um pouquinho. Tem aí, né, o livro para levar, caso você não saiba como abordar esse assunto com o seu filho, procura, compra o livro, e como tem que a peça faz, também, tem a que peça cartaz. Que está em cartaz, fala para gente, como assistir então, a peça? Agora a gente está circulando pelo Sescs, então vocês têm que ficar ligados, coloque na internet Moléstia, Sesc, que vocês vão saber as datas e os locais, é pelo Rio de Janeiro.
A gente vai para um rápido intervalo e na volta é a nossa hora do café e eu recebo o músico Délcio Luiz. Até já. De volta, e agora chegou aquela hora gostosa do nosso café. Na sexta-feira passada, ele lançou nas redes sociais o seu DVD em comemoração aos seus 30 anos de carreira. Marrom Bombom, Hoje Eu Vou Pagodear, Desliga e Vem, são alguns dentre os mais de 500 sucessos lançados por esse artista. O cantor e compositor Délcio Luiz, olha, eu já pagodiei bastante dançando Marrom Bombom, que eu adoro. Que bom! Tudo bem? Tudo bem? Seja bem-vindo, gente. Obrigado. Deixa eu começar fazendo uma pergunta. Oi, gente. São mais de 30 anos de carreira, você começou o quê? Com 5, 10? Por aí. 20 anos, né? Gente do céu, não parece. Que bom, né? Parece um menino, Délcio. A cor ajuda, né? Ajuda muita a gente. Muita melanina, olha, muito bom. Que bom. Fala um pouquinho dessa história. A música te encontrou ou você encontrou a música? Eu acho que eu já nasci no berço da música, né? É um dom de Deus, muito bonito. E desde a época da escola, o primeiro festival de música... Eu participei já com 10 anos de idade. Na verdade, você tem razão, 10 anos para 11 anos, eu comecei na música mesmo, né? Mas em 90 eu entrei no Grupo Raça, fiquei 8 anos lá, foi uma carreira bacana, a minha chegada na música. E, na verdade, foi em 87, eu era músico do Só Preto, depois em 90, Grupo Raça. Aí em 98... Nasceu Que Loucura, foram 3 anos, verdade. Muito legal. Depois carreira solo, depois uma participação, 2 anos com Fundo de Quintal. Aí eu voltei para carreira solo de novo. Nisso tudo está aí, 30 anos de carreira. Você compôs para Exalta Samba, sim. Thiaguinho, isso. Só para Contrariar. Como é, assim, composição, em que você se inspira? E como é, Délcio, você vê sua música, suas inspirações... na boca de tantos artistas maravilhosos e na boca do Brasil inteiro, né? É maravilhoso, né? Não tem preço, é uma emoção grande demais. E é legal que o compositor, ele pode ficar com 50, 51, 60 e pode ainda estar compondo, fazendo músicas, né? E foi marcante demais, a época do Exalta Samba, o grupo que me gravou mais foi Exalta Samba. Qual foi a... Desculpa, pode falar. A Exalta, Soweto, Negritude Júnior, o próprio Grupo Raça, né? Alcione me gravou também. E assim, tem uma história bacana aí. Qual foi a música ou as músicas, né, que marcaram mais a sua carreira? Tem músicas que eu fiz que acabaram me marcando. Tem histórias de parceiros meus, né? Inclusive, esses dias eu tive com o Marquinhos PQD. E eu fiz um samba com ele, eu, Marquinhos e Arlindo Cruz. E ele chegou lá em casa triste porque ele tinha brigado com a esposa. A mulher deixou ele. Ele falou, olha, eu estou sendo pai, estou sendo mãe. E me mostrou uma primeira. E a música eu gravei, nós fizemos, eu gravei no Grupo Raça. Foi muito legal. A música marcou. Canta um pouquinho. O meu amor é seu, eu não preciso nem provar.
Foi tanto tempo pra deixar tudo acabar assim, assim. Mas pelo amor de Deus, tira esse mal do meu olhar. Faz outra vez meu sol brilhar. Volta de vez pra mim. E eles voltaram, são felizes até agora, 40 anos juntos. Maravilhoso. Né? Que bom. Agora a gente vive, né, há muitos anos, mas agora principalmente com essa questão da internet, né, dos ídolos que aparecem de repente e daí a pouco somem e você está aí consolidado com 30 anos de carreira. Como é isso? Conta pra gente. Olha, como você vê a internet, por exemplo, nesse momento, né? É tudo muito rápido hoje, né? Eu fiz esse DVD com 26 faixas e eu tô lançando aos poucos. Lancei 5 faixas. Vou lançar mais 4, depois mais 4, até setembro eu vou lançar. Aí tem gente que fala assim, cara, eu quero ver o DVD todo. O físico, a gente vai até mandar fazer e tal, mas assim, muita gente hoje procura, quer curtir um churrasquinho ali, botar no YouTube, já está tudo muito mais rápido, né? Pois pra é. Para acostumar com isso, assim, eu demorei um pouquinho, mas a gente tem que entrar, né, nesse mundo de hoje que e acompanhar, né? Não tem jeito. Fica democrático também, né, com essa situação do YouTube. Qualquer pessoa pode fazer, né? Vai lá e busca, você não acha? É verdade. De certa forma, a gente demora um pouquinho para acostumar. Por exemplo, hoje, porque eu tenho um filho de 9 anos. Uhum. E ele passa, né, mamãe, vou no YouTube, quero assistir o Felipe Neto, gente. É fã do Felipe Neto, eu até já estou gostando do Felipe Neto. Teve uma época que eu ficava bloqueando, agora eu já estou gostando, apaixonada por você, Felipe Neto. Enfim. Mas ele fica lá no YouTube o tempo todo e agora, quando eu quero ouvir uma música, eu vou lá e busco. Mas confesso, né, que é gostoso e era muito gostoso você poder entrar em um lugar e escolher o seu disco, escolher o seu DVD. É verdade. E essa coisa tá meio que passando, né, Delcio? Mas a gente tem que ir na velocidade, acompanhando a velocidade das coisas. Idade? 9 anos. 9 anos. O meu tem 7, o Gabriel também é assim. O YouTube, Felipe Neto. Geral, né? E curte o papai também, sabe tudo, foi na gravação. Biel, meu filho, te amo, viu? Beijo. A esposa também tá aqui com a gente, né? A esposa também tá. Ah, falando, a sua diva, há quanto tempo nós, de casada? 11 anos já de casada. 11 anos de casada, diva dela. E ela é meu fechamento, assim, né? É amiga, é mãe, é parceira, é produtora, é tudo. Que lindo. Tudo na minha vida. Falando em diva, né? A sua diva está aqui nos assistindo aqui. Vamos conhecer a nossa diva do programa hoje? Porque de segunda a sexta, o Band Mulher mostra uma diva carioca. A gente descobre uma diva aí pelas ruas. Ah, é? Nós vamos conhecer a de hoje. Vamos conhecer. Eu gosto muito de coisas mais soltas, mais frescas, entendeu? Eu uso muito pantalona, pantacur. Qualquer tecido que seja mais confortável possível é o que eu uso. Eu gosto de maquiagem, mas eu uso coisas mais básicas também. Eu uso mais só corretivo, rímel, não uso muita coisa não. Acessórios, brinco, relógio, só. Eu sou diva, hashtag divando. Hashtag divando aqui no nosso Band Mulher. Paola, muito obrigada. Um beijo. Só lembrando para vocês que de segunda a quinta a gente mostra uma diva aqui no programa. Às sextas-feiras nós escolhemos a diva da semana e no final do mês a diva do mês. Lembrando que não é concurso. A gente só quer presentear uma de vocês, então a gente tem que escolher. Delson, quando que a gente pode te prestigiar no Rio? Já estou sabendo que você vai estar lá na minha terra, hein? Que saudade, Recife. Recife. Para todo mundo que está nos assistindo pelo YouTube, em Recife, é muita gente nos acompanha. Lá é um carinho muito grande, assim, tem muitos fãs em Recife, né, desde a época do Grupo Raça, e eu tô indo para lá para poder fazer o lançamento desse DVD. Onde você vai cantar, em Recife? Agora eu não lembro dos lugares, você me pegou agora. Não, mas tranquilo, Recife dia... Mas são 3 lugares, dia 25 e 26. Vamos terminar com música? Claro! Tá, deixa eu só agradecer a vocês de casa, né, pela audiência, pelo carinho de sempre, que você possa comemorar, né, Delcio, não só 30 anos, mas 40, 50, opa, enfim, nos presenteando com essa música, esse talento que você tem. A boa música de muito verdade, obrigado. Ela
vai ficando sempre, né? Pra gente fechar o programa, com você cantando um pouquinho, lógico, e a gente vai se despedir. Olha, gente, hoje no nosso Band de Mulher, nós falamos em exploração sexual infantil, um problema que a maioria das pessoas parece ignorar ou tratar como se não lhes dissesse respeito. O fato é o seguinte, que é um crime e está bem na nossa frente, nas ruas, nas escolas, dentro de casa, e nós não podemos fechar os nossos olhos. Vamos mostrar, mas mostrar de verdade a esses agressores que não se trata de um problema de criança, mas de todos nós. Criança deve ser tratada como criança, ela deve ser respeitada, ela deve brincar, deve descobrir, ter atenção, carinho, amor, cuidado e principalmente tempo, para ter tempo de ser criança. Então essa é uma causa do nosso programa, a gente está de olho e a gente sempre vai abordar aqui, se possível, para que as nossas crianças não passem por esse problema, tá? A gente está ficando por aqui, vamos terminar com música, você é pai também, infelizmente. Sim. A gente tem que abordar esse tipo de assunto, era para nem existir, né, esse assunto. É, mas já que temos muitas pessoas que não respeitam, né, a pureza de uma criança, a gente tem que estar atento e em cima para que a gente tome cuidado, né, com esses agressores. Com Bom, um beijo. A gente vai ficar com música boa aqui. Seja bem-vindo. Quero aproveitar para mandar um abraço para o meu produtor, Anderson Leonardo, que é do Molejo, que fez a produção desse DVD, que ficou muito boa. Espero que vocês curtam lá, viu? É isso. Vamos aí. Vamos terminar com música. Beijo. Obrigada, O Amor e o Desejo, minha e do Xande de Pilares, com a participação do próprio Xande. Não acreditava mais num grande amor. Tinha desistido de viver. Mas no dia em que te conheci, pensei, por que não tentar mais uma vez? Então eu decidi me entregar. Foi Deus quem me trouxe pra mim a felicidade, enfim, se faz presente na minha vida. Ainda bem que eu te encontrei, o amor que eu sempre sonhei é pra eternidade. Assim que eu me apaixonei, dá pra te sentir no coração.